Olá pessoal, tudo bem? Major Vitor Hugo, da Reserva do Exército. Queria manifestar aqui o meu apoio às guardas municipais de todo o Brasil, de modo muito especial às guardas municipais de Goiás. São 38 municípios aqui em Goiás, com um efetivo aproximado de 4 mil guardas municipais. E nós tivemos, nas últimas semanas, aí, dois grandes avanços. A decisão aí do ministro Alexandre de Moraes a respeito do porte de arma de fogo para acabar com a diferenciação baseada no número de habitantes, e também tivemos um projeto de lei aprovado na CCJ da Câmara, né, que denomina as guardas municipais como polícias municipais. São dois avanços muito importantes, embora ainda não sejam suficientes, né, mas eu quero aqui externar o meu compromisso de que, se eu vier a chegar lá, eu serei sempre um parceiro das guardas municipais, porque nós precisamos delas para contribuir para solucionar os problemas de segurança pública graves que nós enfrentamos no nosso país nos dias atuais. Então, meus parabéns às guardas municipais de todo o Brasil, de modo especial às daqui de Goiás, e contem comigo desde já.